Aí, ó, os amigos aqui, amigos, eu que estou conhecendo agora, né? Mas é o Claudinei, né? O Claudinei. O nome do meu sobrinho. Aí, aí, ó. Mas aqui a menina, como é? Quem vai vir aqui hoje? Hoje o secretário de Estado de Governo, Marcos Penido, representando o governador Rodrigo Garcia. Ah, é? Ele vai estar aqui entregando os títulos aí. Olha que beleza. A população. E avisou essa turma que vai pegar o título, será? Ah, já tá todo mundo chegando aí, ó. Depois de dar uma passada ali, o pessoal já tá se acomodando ali nas cadeiras. Daqui a pouco a gente começa aqui a cerimônia para entregar os títulos de regularização fundiária aí do pessoal. Viu, mas obrigado, você é muito gentil. Parabéns, gente, parece que nós já se conhecemos, né? Muito bom mesmo. Bom, beleza, bom. Beleza. Fico contente de conhecer pessoas igual você, igual ela, né? Então, vocês são parentes? Não. Não, somos amigos. Amigos, muito. Amigos e colegas de trabalho. Isso é bom, isso é bom. Beleza. Olha aí, ó, que maravilha. Já saiu algumas escrituras das casas aqui, ó. E aí, ó, vão entregar hoje aqui, ó. Beleza? E eles já estão arrumando aqui para fazer. Aí. Aqui, ó. Eu nem sabia que estava fazendo escritura de casa aqui. Aí, ó. Aí vem o secretário do governo de São Paulo aqui. Beleza? Aí a turma tá tudo aqui, ó. Vocês vão pegar a escritura da casa aqui? Vou pegar hoje. Ah, é? É. Seu nome é como? Cisveira da Fio. Olha aí, vai pegar a escritura. Você também? Vou pegar a escritura hoje. Qual é o seu nome? Jaqueline Souza Vieira. Olha aí, que beleza. Olha aí, todo mundo aqui vai pegar a escritura, ó. Muito bom, tá chegando a turma agora. E aí a gente tá falando aqui com dois. Escolhemos esses dois aqui para falar das escrituras. Vai pegar a escritura, já tá saindo ali. Quem vai trazer é o secretário de São Paulo. Aí, estamos aqui com uma pessoa, Luiz Carlos. Ele tem um terreno aqui. O que aconteceu hoje com você, Luiz Carlos? Fui pegar o meu... A escritura? Olha que beleza! Você mora aqui há muito tempo? Eu tenho casa aqui há 30 anos. É, mas não mora aqui? Não. Ah, sim. Você mora perto... Aonde é a sua casa? Aqui? É. Aqui na Brigadeiro Faria Lima. Tá? Perto do palácio, então? Perto do palácio. Olha que beleza! Ô, Luiz Carlos, eu fico contente de você ter pego. Eu não peguei ainda, eu moro aqui 22 anos, né? Vim de São Paulo. Mas fico contente, eu não conhecia você, já passou tanto tempo você tem casa aí, eu não conhecia, mas fiquei muito feliz, tá bom? Eu que agradeço. Parabéns, parabéns pra você aí. Obrigado. Ter pegado. Pegado não, pego, né?
Calado. Aí. Nós, um grande abraço. Segue aí o Natal Calado. Grande abraço, esse cara é bom, velho. Você inscreveu já no canal? Com certeza. E o agora é Natal Pesca, você vai escrever? Vamos se inscrever sim. Natal Pesca e Natal Pesca.